Olá, chininhos, trago a vocês o terceiro filho. Então, se eu tenho uma irmã que reside nos Estados Unidos e do nada resolve vir pro Brasil, graças a Deus que existe. Estamos aqui fazendo esse unboxing reaction do terceiro filho. Olha que coisa mais linda. Gente, ele é maravilhoso. Oi. A câmera desceu junto. É muita emoção. É muita emoção. Que isso? O que é isso? O que? Ah, meu Deus do céu. Será que é que eu tô pensando que é? Não. Meu Deus. Não, Lei, tu não fez isso. Meu Deus. Olha que bonitinha. Olha aquele homem bonito ali, ó. Uai, a câmera fica escorregando. E meu Deus, gente. Tá vendo isso aqui? Eu tô achando que isso é um baralho de tarô, mas não é. Gente. É um baralho do Lei. Não é um baralho exatamente, mas são cards do Lei. E vários. Vossa Santidade, Zhang Xin. Meu Deus, olha só a qualidade desse trem, Jesus. Olha essa cartinha, como é que ela é bonitinha. Olha, eu já falei, né? Nova tatuagem. Nem tenho uma, mas podemos já começar a partir daqui. Meu Deus. Olha. É o Lei. Fotobook. Tará! Achei essa foto um tanto quanto estranha, mas tudo bem, é o Lei. A gente ama o Lei de qualquer jeitinho, né não, gente? A gente ama muito o Lei. E essa live vai ficar, tipo, pra cima e pra baixo. A câmera tava emocionada também. Dois CDs. CD1. CD2. Esse aqui todo em China. E esse aqui todo em English. Vamos ver as estampas. Meu Deus, é uma obra de arte. Olha isso. Olha isso. É uma obra de arte. Caramba, Lei. Tu investiu, hein? Valeu cada centavo que eu paguei. Gente, eles são muito lindos. Esse aqui é o English versão, aquele é o Chinese versão. As estampas são diferentes, como vocês puderam ver. Eu vou passar tudo pro meu PC e depois passar pro meu celular. E é isso, gente. Esse foi o unboxing do terceiro filho. NAMANANA. Mentira. NAMANANA. Nossa.
Tá difícil de sair. Eu fiquei cantando esse trem direto. Vem cá, me ajuda aqui, uma colinha. NAMANANA. NAMANANA. A gente gosta de ler sem camisa. Oh, o Lei. Meu Deus. Imagina, você acorda com um homem desse do seu lado te olhando assim. Hello, babe. So give it to me, give it to me, give it to me. Oh, gente, tão menino moço. Adoraria sair num date com ele, com essa roupinha dele assim, sabe? Ia ser lindo. Lei. As músicas assim. Oh, eu tô achando esse álbum do Lei muito Doctor Who, fraga. Isso aqui me lembrou as engrenagenzinhas de Doctor Who, com os lances de espaço-tempo. Tem as músicas traduzidas pro inglês. Gente, o Lei é demais. Ele não dá trabalho pra equipe de tradução dele. Gente, foi isso. Esse foi o unboxing de NAMANANA. Terceiro filho do Lei.